Do ponto de vista da fiscalização, do órgão de controle, o que essa lei traz de importante? Olha, essa lei é um incremento, né? Ela junta diversos aspectos da 8.666, da lei do RDC, da 10.520, que é a lei do pregão. Ela traz muito das normas infralegais da área de TI, aquela família da IN4, que agora é IN94-2022, em especial no tocante à parte de planejamento. Então, o ETP, que na lei 8.666, no artigo 6º, inciso 9º, era falado de forma muito en passant, ali no artigo 18, parágrafo 1º, é bastante detalhado o que é o ETP, o que deve ter nele. O agente da contratação, ele é bem especificado. A lei também fala em governança, em gestão de riscos, em certificação de servidores. Então, ela traz uma série de oportunidades para as contratações. Aí vamos ver como é que ela vai ser internalizada, né? Porque a gente demorou um tempão para entender a lei 8.666, né? Então, as inovações dessa lei e colocar em prática é algo que a gente tem que acompanhar, e aí o TCU vai contribuir, ajudando a entender determinados aspectos. Então, eu olho com bastante otimismo. Eu acho que vamos ter muita coisa interessante daqui para frente. Ou seja, ela incorpora o aprendizado de todo esse tempo de 8.666 e as outras leis que surgiram, e ela, você tocou num ponto muito importante, que é o foco no planejamento da contratação. Isso é algo que faz diferença, inclusive depois, para a gente entender se deu certo, se atendeu, né, o que você buscava. Uma coisa que se falou aqui é de que, mais do que o preço, é entender que a finalidade seja atendida, não é isso? Um aspecto fundamental, isso ficou bastante cristalizado nas normas infralegais, eu estou falando aí da família da N4, a N5 da SEGES de 2017, é que na nova lei é trazido que alguma necessidade tem que ser atendida, vinculada a resultados. Então, não é só contratar coisas, mas contratar coisas que estejam entregando valor público. Então, cada órgão tem a sua missão institucional, serviços públicos, regulação, direito, prestação jurisdicional, todo mundo tem que fazer alguma coisa. Mas tudo isso apontando para os direitos que estão estabelecidos na Constituição. Então, você tem artigo 6º, aí tem educação, saúde, os objetivos da República no artigo 3º, tem uma sociedade justa e solidária, desenvolvimento nacional. Todas as contratações deveriam estar apontando para as missões institucionais das organizações públicas, que, por sua vez, deviam estar apontando para coisas maiores como os direitos constitucionais e os objetivos da República.